Querido, se você soubesse o tamanho da bênção que vai chegar sobre a sua vida, pois é, você não ficaria triste. Porque, querido, quanto mais a luta que você tem, maior é a vitória que Deus ele vai te dar. Deus ele não dá vitória, querido, para quem não tem luta. Crente, querido, que acha que não vai ter luta, infelizmente, é crente fraco. Todo crente tem luta. Jesus, ele teve luta. Jesus, ele passou pelo deserto. E você acha que você não vai passar pelo deserto? Sim. A diferença é que nós passamos pelo deserto com Jesus, porque ele nos ensinou como nós devemos passar pelo deserto. Nós devemos passar pelo deserto pela palavra de Deus. Então aprenda, querido, a bênção que Deus ele tem para você é uma bênção muito grande, mas saiba passar pelo deserto, porque certamente a vitória ela é sua em nome de Jesus. Amém? Se você crê, coloque aqui embaixo, a vitória é minha em nome de Jesus. Satanás ele não vai tomar. Grande abraço.